16 anos, a Terra Engenharia atua em várias cidades de Santa Catarina com parcerias sólidas, buscando as melhores soluções na execução dos serviços. Com uma equipe altamente treinada, a Terra Engenharia atua em diversas frentes de trabalho, públicas e privadas. Obras como o Condomínio Residencial Centenário, Távora Tigre, Mariá e outras são referências da qualidade e do padrão da Terra Engenharia. Terra Engenharia. Nosso compromisso é conquistar a sua confiança.